Só que tem um probleminha. Qual? Sério. A Bia. Ah! A gente leva ela com a gente, ora. Imagina. Já pensou? Conhecer as principais capitais da Europa? Minha filha comprando em Paris. Nós três, juntos, no Champs-Élysées. Oh, meu Deus. Vocês estão pensando em viajar? É, tamo. Mas e eu? É claro que você vai com a gente, meu amor. Teu pai vai te dar um banho de civilização. Essa vai ser uma viagem pra ninguém botar defeito. Mas e o colégio, pai? Eu tenho aula até dezembro. Colégio, Bia? Mas colégio? Ai, que coisinha pequena, meu amor. Pensa grande, minha filha. O que que são umas aulinhas diante de uma viagem dessas? Bia, só o que você vai conhecer de geografia, outros idiomas, outras culturas, entendeu? Isso aí vale mais do que 10 anos de escola, minha filha. Quando é que a gente vai, Ismael? Bom, é só preparar o passaporte de vocês duas e ó... É, mas eu acho que a minha mãe vai atrapalhar os nossos planos, como sempre, né? Porque a gente precisa da assinatura dela pra poder viajar pro exterior e... Não tem problema. Eu tenho certeza que a Estelinha vai assinar numa boa. Vamos lá. Vai dar tudo certo, você vai ver. Mas vamos lá, tá? Vamos? Ah, imagina, eu desfilando que nem uma top model, assim, pelas ruas de Tóquio, Roma... Top model, por favor. Vai e a top model. Vamos para Madrid. Oi, mãe. Oi, tudo bem? Oi, Estelinha. Me convida pra entrar? Ai, essa casa. Ai, ai. O que vocês querem? Ah, mãe, calma. Peraí, a gente só veio levar um papinho com você. Senta aí. Senta aí, relaxa. A orientadora do colégio andou me telefonando preocupada com as suas faltas. Você andou doente, Beatriz? Não. Já sei o que aconteceu. Conta pra ela. Sabe o que foi? É que eu andei dormindo muito tarde, entendeu? Aí no dia seguinte, pra acordar, era muito complicado, né, mãe? Você sabe como eu sou dorminhoca, né? É, sei. Imaginei que devia ter sido isso. A Estelinha de sempre, né? Você não muda nunca, meu amor. Beatriz, vai lá. Fala com ela. Ah, é. Sabe, mãe? É, eu tenho uma novidade pra te contar. Eu vou conhecer a Europa. Não é legal, mãe? Imagina que lindo a sua filha desfilando pelas ruas de Viena, Madrid, Paris, Roma. Uma viagem, que bom. Vocês vão nas férias? Não, não, não. Nós vamos na semana que vem, né? Ótimo, Estelinha. Na cara dela, pai. Falei? Já sei até o que você vai falar, mãe. Que eu não posso ir, porque eu não posso faltar à escola, porque eu vou perder o ano no colégio. Não, não. Mas, mãe, o que é isso comparado com o que eu vou aprender lá fora? Não é nada. Não, é lindo, mas de repente depois eu recomeço a estudar, não tem problema. Beatriz, não provoca a tua mãe. Deixa comigo. Ô, Estelinha. Fica calma, meu amor. É claro que ela volta pra escola. Só que com uma bagagem cultural mil vezes maior. Ah, também acho. Eu sinto muito decepcionar você, minha filha. Mas transfira. Transfiram essa viagem, é isso. Deixa pra o fim do ano, pra depois das suas provas, anda. Ah, mãe, não empata, tá? Eu já entendi. Eu já entendi. Pra sair do país, você precisa da minha autorização, não é? Ismael, eu não assino nada. Eu não vou compactuar com essa loucura. Agora, não dá. Você não vai. Deixa pro fim do ano, depois, nas férias. Pronto. Beatriz, fica calma. Falei. Calma. Eu sabia, pai. Você vai, Beatriz. Eu não vou te deixar aqui. Eu te prometi que você vai e você vai. Ninguém pode impedir minha filha de viajar comigo. Nenhum juiz. Nenhum juiz vai autorizar a saída de uma menina de 15 anos do país sem autorização da mãe. Eu não autorizo! Olha aqui, Estelinha. Eu vim aqui,
na sua casa, com a nossa filha, como amigo, em paz. Agora, se você quiser medir forças, tudo bem. Porque eu tenho como tirar a Beatriz do país sem precisar de assinatura de ninguém. Por isso, a Beatriz vai.